Sul. Thank you.
só, a gente saiu daqui de Benajo, de barco, veio percorrendo, teve uma parada em Tremeso, que é antes de Leno, que é pra cá. Depois teve uma outra paragem em Leno, veio avançando até chegar em Argegnon. Depois de Argegnon, a gente segue então pra frente até chegar aqui em Como. Então a gente tem aqui algumas paragens, mas esse é o percurso que a gente vai fazendo de Menage, leva mais ou menos uma horinha. Ele vai cortando tudo isso aqui até chegar aqui em Como, que é a parte das cidades maiores, a capital dessa parte aí do Lago de Como, beleza?